galera do YouTube, beleza? Aqui quem tá falando é o Fox, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, pessoal, estou trazendo aqui, mano, mais um videozinho de Hardcore Games aqui no meu canal. E, bom, pessoal, dessa vez aqui, mano, eu estou de kit Kangaroo e Madman aqui no Mush, tá ligado? Eu estou de Madman pra me ajudar contra 2v1, beleza? E também porque eu nunca trouxe, tipo, um kitzinho, sei lá, um Madmanzinho aí pro canal. Mas, enfim, então essa daqui vai ser a primeira vez que eu vou estar trazendo pra vocês o Madmanzinho com o Kangaroo, que é uma dupla daorinha de se jogar. Mas é isso, né, mano? Eu preferia estar de ninja, mas minha última gameplay foi de ninja, então vou deixar isso quieto, né, mano? Eu prefiro estar de Kangaroo e Madman, mas é isso, né, velho? Pra quem não sabe como o Madman funciona, galera, basicamente, se tiver dois caras, tipo, sei lá, contra você, tá ligado? Ou se tiver dois caras, basicamente, a fraqueza deles vai ativar, entre aspas, tá ligado? Você vai dar fraqueza nos caras e quanto mais a porcentagem desse Madman subir, mais dano você vai dar nos caras. Então, tipo, se tiver 60 de dano, você vai dar um dano de uma espada de Dima com espada de pedra, tá ligado? Mais ou menos isso, vai estar com espada de pedra dando dano de espada de Dima. Acho que vocês me entenderam, né, mano? Mas enfim, só queria falar isso pra vocês mesmo. Quando eu tiver com todos os meus itens prontos aqui, eu volto, beleza, galera? Então já volto. Beleza, galera, já tô aqui no primeiro cara. Ele é Kangaroo e Switcher, ok? Então não vou deixar esse cara correr, mano. Nem fudendo, não vou deixar esse cara correr. Beleza, temos um combinho aqui nele, Jesus. Aí, matamos, beleza? E galera, pra quem tá perguntando, o Madman não afeta, beleza? 1v1, ok? Então, tipo, se você tiver 1v1 com o cara, essa fraqueza não vai funcionar, pode ter certeza. É só quando chega a 2, aí ela funciona. Mas no 1v1 assim, normal, ela não funciona. Então, pra vocês, né? Pra vocês ficarem sabendo aí. Ele é Gladiator e Demon Man, acabou morrendo, ok? Era pra ele ter me puxado pro Glad, provavelmente. Mas, sei lá porque ele não me puxou, mas enfim... Vamos subir, tá apontando pra esse Nike SB. E galera, mano, quando você tá de Madman, a melhor coisa pra você é pra você procurar onde tiver mais gente, mano. Que você vai ter uma puta grande uma vantagem. Beleza, caí aqui já na caverna da cagada. Mas são dois caras, aqui vai funcionar, tá ligado? Madman. Mas é isso, né, mano? Beleza, o outro cara ali morreu, não faço a menor ideia como é que ele morreu. Mas ok. Dá pra gente matar esse carinha aqui de boas. Matamos, beleza. O Madman deve ter feito... efeito pra ele um pouco, tá ligado? Mas por isso, ou então ele se embaralhou mesmo e acabou fazendo merda. Mas enfim, né, mano? Vou subir daqui, velho, porque eu caí aqui sem querer, mano. Mas ok, né? Cadê a saída daqui, mano? Ah, aquele bloquinho ia fazer diferença agora, hein, galera? Oh, meu Deus. Aí, saí, mano. Beleza, nem precisou colocar bloco no chão. Vou fazer isso. Tá falando pra esse Nathan Gamer, mano. Bora pra ele. E eu acho que o range do Madman daqui, tá ligado? Tem um range muito grande. Ok, mano. Se aquele cara voltar pra matar esse cara aqui, eu vou ter uma grande vantagem em cima dos dois, mano. Porque assim o Madman vai fazer em conta, tá ligado? Mas, porra, não tá vindo um time pro Madman fazer efeito, velho. Provavelmente no Fist a gente vai ter um efeito grande no Madman. Vai tá todo mundo junto. E é bem provável. Ai, tomei o combinho. Mas relaxa. Nada que possamos entrar em pânico. Beleza. Refilamos aqui, né, pra sempre manter sopa, ok, matamos, beleza, vamos jogar isso, joga isso daqui pra cá, isso daqui a gente mantém aqui, tá ligado, mas faz isso, e beleza, mano, cadê, bora continuar o rush, né, velho, beleza, o cara tá pra cá, que era o cara que ele tava tretando, mano, caralho, eu só tô acabando com treta, mas, enfim, né, beleza, esse cara aqui não fez pote, não fez nada, enfim, não, ele fez pote. Ele tava tretando com outro cara, ele é kit nenhum, ele dropou a espada dele, provável. Que eu vi um bagulho preto saindo. Mas ok, né, velho. Matei, beleza. Vou jogar isso daqui pra cá. Que a gente precisa, vamos fazer isso com a espada. Ok, mano. Vou ter pra esse master, vamos continuar nesse rush, velho. Que eu acho que vai ser GG pra gente, mano. Cadê? Ah, beleza. Tomara... Ah, velho, não é uma dupla, mano. Fiquei puto agora. É Fishman e Ninja. Ok, matamos. Caralho, o que tá acontecendo com os caras? Que os caras tá se auto-explodindo, velho. Mas ok, né? Contando pra dois caras aqui, tomara que seja uma treta. Que assim a gente possa conseguir uma vantagem, né, velho? Aí vai ser GG, mano. Essa gameplay tá gostosinha, então... Espero que vocês apoiem, tá ligado? Vai ser bem rapidão nós chegar naqueles dois caras aqui, mano. Vamos que vamos? Cadê? Caralho, espero que eles não estejam longe. Tá apontando pra... Era... Ah, beleza. O cara matou dois, ok. Puta, é Orgal, mano. Nossa. Ele tomou Orgal, velho. Fudeu. Aí lagou, velho. Ah, mano. Porra, queria uma partidinha da hora, velho.
Ah, mais suave, né? Ok, o cara matou os dois de um legal ali. Beleza, vamos subir daqui, né, velho? Beleza, galera, acabei achando, mano. Acabei achando não, é, acabei achando sem querer. Mas enfim, tem um cara embaixo da terra que eu acho que aquele cara ali, ele é Stomper, se eu não me engano. Essa menina aqui tem cara de jogar bem, então, sei lá, né, mano? Se eu morrer pra essa menina aqui, eu juro pra vocês que eu me aposento, mano. Vamos fazer isso daqui, recraftar. Vamos puxar todos os crafts pra cá. Ok. Essa menina aqui joga bem, beleza. Bora manter o foco nela. O ruim é que o Madman aqui não vai afetar um V1, então a gente não vai ter a vantagem certa. Mas ok, ela se desesperou um pouquinho, virou as costas pra mim demais. Mas enfim, né, mano. Ela já virou de novo, agora ela... Agora nós viramos meio que a situação, tá ligado? Mas ok, né, mano. Vamos que vamos. Acho que dá pra gente matar ela, velho. E ela joga bem, mano. Ela, ele, sei lá que porra que foi que tá jogando essa conta, mano. Mas ok, né? Vamos que vamos. Acho que dá pra gente matar. Ela nem um kit, então ela não vai ter alguma vantagem sobre mim. Ela dropou todos os Z-Craft dela. Ok, eu vou virar pra pegar. Peguei os Z-Craft. Ok. Ela dropou quase tudo, então no mínimo ela tem um full sopa aí só, tipo, duas hot, tá ligado? Que ela gastou isso, beleza. São dois carinhas, eu sou Madman. Então, aí o efeito já tá começando a subir aqui em cima da tela, como vocês estão vendo. Já tá em 14%. E logo, logo, esses caras aqui tão ferrado, velho. Ela, pra falar a verdade, tá ferrada. Mas enfim, né, mano. Acabou pra ela, pra falar a verdade pra vocês. Ah, é. Ele é boxer. Beleza. Eu caí no buraco com um boxer, ok. Ela se tampou, legal. Beleza? Eu ia pedir time mais pro cara, mas deixa quieto, né, mano? Vamos descer daqui. Beleza, vamos fazer isso. Matei! LOL, véi! Caralho, mano, eu não acredito que eu matei esse cara assim, tio. LOL, mano. Manda o Jeff pra ele. O Jeff. Ok, né, mano? Eu acho que foi o efeito do Madman, mas tudo bem. Eu acho, né? Espero que seja. Ok, vamos manter isso aqui. Matei também. Beleza. GFson. Bom, galera, eu tenho que falar bem rápido pra vocês aqui, mano, pra vocês não ficarem perdendo a gameplay. Basicamente, essa menina tinha picareta de iron e eu perdi essa parte do vídeo, então, pra vocês meio que não se perder aí, tá ligado, na gameplay. Então é isso, galera, valeu, falou, é nóis. Bom, galera, acabei saindo da caverna, mas eu tava atrás de dois caras e eu acabei minerando também, galera. Acabei dando aquela mineradinha aqui, tá ligado? Que já que eu já tava na caverna e o cara tinha picareta de iron, acho que ele foi um dos que pegou... O ferreiro lá no spawn. Então, ele tinha picareta de iron, aquele VIPzinho. Então, acabei pegando a picareta dele. Mesmo assim, tá ligado? Acabei pegando e só pra, sei lá, só pra, tá ligado? Pra ver que ia dar mesmo. Então, acabei minerando mesmo, já tava lá dentro. Então, foda-se. Ele tá correndo esse moleque. Ok, ele tá no 1.8 pelo visto, que dá pra ver, mas eu vou atrás dele. Não vai adiantar ele correr muito. Beleza? Porque eu tô full iron, então a gente vai ter uma vantagem em entender com espada de Dima também. Então foi bom até eu ter feito esse full ironzinho, né, mano? Mas enfim, né, velho? Vamos que vamos. Acho que dá pra gente matar esse nego. Vai, mano, é só você morrer, cara. Morreu! Beleza? Vamos jogar isso daqui pra nós aqui. Sempre recraft é sempre bom. Mandar com 3 packs de recraft. Porque eu sei que tem nego com espada de Dima. Então eu vou andar assim, tá ligado? Mas beleza, né, mano? Vamos pra esse empregado. Emprego, né, mano? Eu acho que vai ser GG. Falta só poucos players, então, tipo, sei lá. Se a gente continuar nesse rush assim, acho que a gente vai conseguir matar todos antes do Fist spawnar. Na verdade, o Fist vai sobrar alguns minutos pro Fist, mas... Eu já não vou direto pro Fist, não. Eu quero matar aquele cara que tá com a espada de Dima. Cadê ele, mano? Emprego, ele tá correndo, velho. Mas ele não pode... Ah, não. Ele não... Ah, velho. Sério que eu despenquei aqui, mano? Ele não pode correr muito, velho. Sério. Beleza. Ele tem espada de Dima.
Ok. Tá dando um daninho gostoso até. Tomara que ele não seja Oxer, né, velho? Ah, ele é Kangari Boxer. Eu e minha boca. Beleza, né? Ok, demos um combinho nele. Ele também combou a gente. Mas vamos que vamos. Se eu quebrar o capacete dele, eu acho que provavelmente ele já era. Ou ele vai tankar, não sei. Mas ok, né, mano? Queria abrir um balde de lava aqui, né, velho? Mas porra. Caralho, tá vindo muito mob e tá dando uns picos de FPS monstro. Beleza? Ah, então o safado tem coisa, né, mano? Então tem que tomar cuidado, não posso ir na beira. Tá ligado? Beleza. Falta 3 minutos pro Fist. E esse, em 3 minutos esse cara aqui tem que morrer, mano. Odeio tretar com o Boxer. De coração, galera. Odeio mesmo, mas pelo menos eu preciso da espada de gema desse cara aqui. Que assim eu vou dar o pezinho. Vai, mano. Só você morrer, velho. Ai, não. Fiz merda, apertei F sem querer. Mas ok, né, mano? Morre, velho. Morre, velho. Você já entregou, mano. Quebrou o capacete dele já. Ok. Quebrou tudo dele já. Vai, mano. 2 minutos pro Fish, cara. Morre. Dois minutos. Ok. Beleza? Acabou pra esse cara, provável. Beleza? Você não vai correr. Ok. Vai, mano. Morre, velho. Caralho, mano. O Boxer é muito chato por causa disso, tá ligado? Não, você não vai correr, amigo. Desculpa, morre, mano. Caralho, velho. Quanto de super esse maluco tem ainda, velho? Ele tá desesperado, mano. Matei. Beleza, agora vou ir pro Fist. Ok. Mano, eu tenho que ir muito bolado, velho. Barra Fist, vamos que vamos. Barra Fist, vamos, mano. 45 segundos e falta 2 caras que provável que estão no Fist. Beleza, galera? Tem que tomar cuidado que tem Stomper aqui, então. Você tem que tomar cuidado com esse Stomper. E é isso, né, velho? Beleza, calça, lava, ok. Isso. Ok. Beleza, né, mano? Já vou ir atrás desse cara, velho. Opa. Calma aí pra mim não ser estompado, né, velho? Opa, ok, vai vir uns 2 pra cima de mim. Na verdade, só 1, né, velho? Mas, enfim, né, mano? Vou matar esse carinha aqui, porque eu quero os itens dele, mano. Beleza, deixa eu ficar de shift aqui, matei. Ok. Beleza, bota. Nós joga essa bota fora. Dropa isso. Isso, nós dropa. E aonde tá a calça dele? Ok, calça e capacete. Vamos colocar. Ok. Ui. Mano, eu tô muito desorganizado, velho. Muito, tipo, muito. Aqui, nós dropa isso. Aqui, ok. Agora fica de shift, né, pra sair dessa caverna aqui. Mas beleza, né, mano? Ok, só falta esse cara. Vou fazer o seguinte, mano. Vou jogar essa lavinha pra mim aqui. E vou jogar nele. Beleza? Ele vai correr. Ok. Ele vai cair. Deixa eu ficar de shift. Ok. Ele usou o Phantom. Pra cima. E é GG, mano. Ele tentou tampar minha lava, mas só que ele é meio lento com esse tipo de coisa. Ok.
Acho que dá pra gente matar ele. 62 hits, meu peitoral. Enfim, mano. Deixa eu pegar o cangar aqui. E vamos que vamos. Deixa eu puxar esse porra pro 3 aqui, né, velho? Ok, tem um bugzinho do meio bloco. Tem que tomar cuidado com isso. Beleza. Puta, ele tampou minha lava, velho. Porra, já não gostei desse cara, mano. Ele joga bem até, ele tanca. Mas ok, né, mano? Nada demais. Ok. Vamos que vamos. Vou ficar com esse baldezinho. Mano, eu tô muito desorganizado. Eu sei que deve estar dando agonia em vocês, mas... enfim, né, mano? Beleza? Ele tá na 1.8. Beleza, eu vou subir aqui, mano. Ok, né, velho? 30 segundos pra ele usar de novo e ele vai querer usar, tá ligado? O Phantom dele. E ele tá na 1.8, ele vai correr... mano, ele vai sumir, tá ligado? Por um bom tempo. Ai, tomei um combozinho. Ok, ele tem lava, então vou pegar a lavinha dele. Aqui, né? Ok. Vamos que vamos. Também não morreu por causa do bug. Ok, ele usou o Phantom, ele gastou o Phantomzinho dele. Então cada vez mais que ele usa errado, já é uma vantagem pra mim, mano. Beleza, eu peguei a lava. Ok. Ele vai querer correr, mano. Ok. Beleza. Vamos que vamos. Jogar ali... ah, se nós jogasse ele ali pro canto ia dar muito certo, velho. Mas ok, né, velho? Acho que dá pra gente matar esse cara. Ah, legal. LOL! Ah não, velho, esse bug não. Bugou, mano. Ah, galera, enfim, mano. Eu vou postar mesmo assim, velho. Porque bug... bug 2 Stomper. Meu Deus, meu Deus. Mas enfim, mano, era pra mim ter ganhado. Mas é isso, né? Então espero que vocês tenham gostado. Mano, aff, velho. Eu não acredito nisso que eu morri pra bug. Mas enfim, mano. Espero que vocês tenham gostado.